Bem-vindos à nossa nova casa, galera. Vamos conhecer? Bora. Don't speak, there's no need for you talking. Calling the highest sky. Essa é a nossa casa nova. Muito linda, a gente ficou apaixonado pela essa casa desde a primeira vez que a gente veio. Verdade. E eu acho que, se não me engano, aquela foi a primeira casa que a gente visitou, inclusive. É verdade, visitamos várias, né? Sim, mas essa aqui foi a primeira e foi amor à primeira vista. Nós estamos aqui em Atibaia, no interior de São Paulo. É uma cidade super legal, tem bastante natureza em volta, está próximo do aeroporto também, coisas importantes. E também não está tão distante assim de São Paulo, caso a gente precise ir para lá. E estamos perto da natureza também, tem umas coisas legais aqui de natureza. A gente também está perto... Tem umas montanhas ali do nosso quintal. A gente vai mostrar já já. E a gente também está perto da família, né? Um lugar que está próximo da gente conseguir visitar nossos pais. Sim, é como a gente já falou para vocês, os pais do Daniel e a família dele moram no interior de São Paulo, então a gente está próximo deles. E a gente também está próximo do aeroporto de Guarulhos, caso eu precise ir para BH, vai ficar mais rápido para a gente, né? E quando voltar as viagens, né? Isso aí, a gente pode esquecer disso. Então vamos começar o tour aqui pela casa nova? Vamos. Tem bastante eco, porque ela tá vazia. Sim. Mas começando por essa sala. Olha que já o tamanho dessa sala. O que vai acontecer aqui nessa sala, Paula? Vamos explicar para eles. Bom, essa sala é uma sala conjugada. Aqui provavelmente é onde vai ficar o sofá com a TV. Olha o look ali, gente. A gente não mostrou o look ainda, já tá até dormindo. Luke já tá sentindo em casa? Já tá até dormindo, gente, olha aí. Então, aqui onde o Luke tá, é onde a gente vai colocar o sofá e do lado de cá vai ficar a TV. Logo na entrada a gente tem um lavabo aqui, né? Então a gente também vai fazer um hallzinho de entrada com coisinhas pra colocar sapato, álcool em gel, máscara, esse tipo de coisa. Tudo que é importante hoje. E uma coisa que a gente gostou dessa casa são essas janelões pra entrada de luz, né? Olha só que bonito. Sim. E como o sol nasce lá, então nessa janela de manhã bate sol aqui e no final do dia vai bater sol aqui também. Então tem uns feixes de luz bem bonitos, né? Esse sol que vocês estão vendo aqui, ele sobe, vai até ali em cima, fica super lindo aqui, super agradável. Isso foi uma das coisas que a gente gostava muito da casa, né? Sim, é. A gente queria essa iluminação natural porque no apartamento antigo que a gente morava era bem escura a sala. Então a gente já ficou bem apaixonado pela iluminação natural daqui. E a gente já tem algumas ideias legais de pintura pra parede. Por exemplo, nessa parede a gente quer fazer uma pintura geométrica. Que ela é enorme, né? Enorme. Tô aqui me preparando já as minhas costas porque a gente ainda quer fazer uma pintura com textura, não uma cor sólida. Então aqui ela vai ter uma pintura geométrica que vai marcar onde é a sala de estar, vamos dizer assim, a sala de jantar e vai marcar aqui o início da cozinha, então pra lá vai ser uma coisa diferente. Ó, aqui também a gente tem mais janelas que é onde tem entrada de luz. E uma das coisas que a gente mais adorou, que é essa bancada. Gente, a gente tinha uma cozinha super pequena e a gente começou a cozinhar muito mais na quarentena também, então na hora que a gente viu essa bancada a gente falou, yes, agora sim a gente vai ter uma bancada para poder cozinhar bastante. É, estamos com umas ideias de fazer algumas coisas de coisa pro canal, dá dicas pra gente do que vocês querem ver. Será? Aqui. Será? Vocês vão que gostar? Pode ser interessante. De ver a gente cozinhando. Já vamos avisando, não sabemos cozinhar nada. Mas a gente vai aprender junto. Isso. É mais legal. Legal. Essa casa nunca teve um morador, tá? Então nós somos os primeiros. E eles deixaram a gente fazer basicamente o que quisesse aqui, né? Nada muito estrutural, é uma casa de aluguel. Então a gente decidiu trocar o nosso fogão convencional por um fogão de indução dessa vez. Chique demais, hein? Chique, gente. Tem nem roupa pra isso. Não tenho roupa pra usar esse fogão. Mas a gente achou que podia ser uma coisa muito legal de se ter e provavelmente nas futuras casas que a gente for morar, se não for aqui, vai ter o espaço para colocar um cooktop, um fogão, então a gente achou que podia ser legal ter o fogão de indução agora. E aqui já estamos com a vista do nosso... da vista, né, que a gente tem dessa casa. Gente, olha essas montanhas. E aqui, tirando a cozinha, uma das coisas que a gente mais amou foi nosso quintal de grama. Um quintal. E esse silêncio.
Que dá até um desespero de falar alto, porque eu acho que todos os vizinhos vão ouvir esse vídeo. Agora vamos ver como é que tá a parte lá de dentro, né? A gente tá fazendo esse tour aqui pela casa vazia, tá tudo sem nada, tá dando esse eco horroroso. Mas vamos ver os quartos então pra gente mostrar pra vocês o que a gente tá pensando em fazer pra lá. Bora. Bora. Essa casa ela tem 3 suítes. A gente não precisa de 3 suítes, né? Somos só nós dois e o Luke. E o que a gente pensou em fazer? A gente pensou em fazer um escritório que vai ser o escritório principal, que é esse aqui, vem cá pra vocês verem. Aqui vai ser o escritório que vai ser o meu escritório e aqui do lado vai ser o escritório da Paula. A gente resolveu separar, primeira vez que a gente faz isso, porque tem muita coisa que a gente gosta que é diferente um do outro e que a gente queria que o espaço fosse diferente do escritório. A Paula, por exemplo, gosta de uma hora mais relaxante pra poder fazer yoga, ou pra poder refletir, ou pra poder fazer leituras, ou até pra fazer pintura, coisas de arte. Eu já não faço tanto isso, eu preciso de um espaço que seja mais escuro pra poder conseguir editar com precisão, né, com qualidade, as imagens. No meu caso, eu gosto muito de luz natural. E a Paula já gosta mais de luz. Então eu tava querendo um escritório que fosse mais escuro pra poder ser mais fácil de editar, e a Paula querendo um escritório mais claro. E aí a gente falou, então por que a gente não aproveita que tem 2 quartos agora e vamos fazer 2 escritórios? Isso. E todos os 2 escritórios vão ter espaços pro outro. Então quando eu estiver trabalhando aqui e a Paula quiser vir trabalhar junto comigo, vai ter um espacinho pra ela trabalhar aqui e a gente trabalhar junto nos projetos. Quando a gente quiser trabalhar lá, vai ter um lugar pra eu sentar lá e a gente trabalhar junto. Então a gente achou que foi uma ideia que a gente ficou muito empolgado de fazer dessa forma. Não, aqui, fora as possibilidades mil de decoração que vai ter de um pro outro, né? Diferentes, né? De um pro outro, que a gente vai poder mostrar pra vocês. Inclusive, também. Inclusive o Daniel já até pintou o ar-condicionado de preto, como vocês podem ver. Eu tô querendo fazer essa sala, provavelmente vai ter uma parede, um cinza, um chumbo assim, bonito. E aí eu já fiz o ar-condicionado não ficar branco, porque eu achei que ia ficar esquisito. Pintei ele, inclusive. Vou fazer outras pinturas de imóveis e coisas e vou mostrar pra vocês no canal. Mas aqui a gente vai colocar a parte da ilha de edição do canal e nessa parede daqui também vai ter um cenário, que é o cenário que a gente vai gravar quando eu e a Paula a gente estiver gravando juntos, falando alguma coisa, dando alguma dica de conteúdo. Essa parede aqui provavelmente vai ser o nosso cenário que a gente vai montar. Aqui vai estar a mesa de edição e ainda vai estar todos os equipamentos aqui dentro dessa sala. Que, né? Por enquanto é isso aqui. E a gente tem aqui o outro escritório, que é o escritório que vai ser o escritório da Paula. Aqui a gente provavelmente vai ser também um quarto que a gente vai deixar ele disponível para poder receber visitas. Então, sim, provavelmente a gente vai colocar aqui um sofá-cama, que vai ser ótimo para a Paula fazer as leituras dela. E também pode ser útil para quem estiver vindo dormir aqui e receber bem as pessoas. Legal. Vai ter uma super mesa bonitinha aqui, toda colorida. Eu vou aproveitar essa janela para colocar uma mesa aqui para pegar bastante luz natural. Isso. E lá fora, aqui ainda é a área do nosso quintal. Então, a gente provavelmente vai colocar algumas plantas ali na parede, para quando a gente estiver trabalhando, a gente olhar para fora e ter uma vista bacana para ver também. Sim. Vai ficar bem bonitinho esse escritório, os dois vão ficar bem legais, e a gente vai mostrar todos os raciocínios de criação que a gente vai fazer para vocês em cada um deles, e mostrar todo o processo também, né? A gente quer fazer muita coisa mão na massa, do it yourself, porque a gente também não quer gastar muita grana fazendo tudo isso, e acho que vai ser legal de mostrar o processo, vocês vão aprender coisas também, e curtir também, né? Porque é legal a gente ver as coisas ficando prontas. Exatamente. Por último, nosso quarto. E aqui tem uma área que ela já é separada pra, na teoria, fazer um armário. Como é que chama? Closet. É um closet, mas é um armário planejado. Embutido. Embutido, né? Então a gente tem esse espaço grande aqui pra isso. Mas a gente tem uma ideia que vai ficar uma área pra esse closet. Aqui também tem uma área pra isso. A gente tem a nossa suíte. O nosso banheiro, né? É. E aqui o nosso espaço. Que quartão! E aqui do nosso quarto a gente tem a vista pro nosso quintal, então aquela vista de montanhas que vocês viram tá aqui. E a gente tem muito espaço aqui pra cama, né? Realmente esse é um grande quarto. E no nosso quarto a gente tem com ideias super legais também de decoração. A gente quer trazer alguma pintura geométrica pra parede, mas também elementos de madeira, vão ter elementos mais naturais. A gente vai dar uma mesclada entre uma coisa mais natural com um estilo industrial, que já é meio que o estilo da casa. Da casa, né? É. Então a gente vai ter uma casa no estilo industrial, mas a gente vai sair mesclando com um outro. Yes. E a gente queria puxar também algumas temáticas de viagem, né? Então, por exemplo, a gente queria que o quarto remetesse às viagens que a gente faz de praia, com alguns tons de azul. Exato. Então a gente vai usar esses conceitos. Sem ser algo... É bem conceitual, tá, gente? Não vai ser nada muito, assim, óbvio. Isso. Mas a gente vai trazer um pouco da praia e também trazer nossas fotos, né? A gente quer imprimir fotos, emoldurar elas. Acho que vai ficar bem legal aqui. Legal. E vai ser o nosso lugar de relaxamento, acordar ouvindo os passarinhos. Vai ser um quarto muito bonito. Então sejam muito bem-vindos à nossa casa. A gente tá muito animado com essa nova fase do canal.
Se inscrevam para vocês acompanharem tudo e não perderem nada. A gente vai mostrar bastante coisa aqui também da cidade de Atibaia. Tem muita coisa interessante para conhecer. E agora, nessa época também, é bom a gente poder fazer coisas na nossa própria cidade. A gente está muito animado de fazer tudo isso agora junto com vocês. Super. Vamos animados. Lá? Sejam muito bem-vindos a essa casa, também é de vocês, tá bom? Isso aí, galera. Muito obrigado, se inscrevam no canal e a gente se vê por aí. A gente tchau, se tchau. Vê por aí.